tirei o meu cavalo e levei outro. Fui convidado pra uma linda gineteada. Saí do rancho, irava de meia-noite. A estrela da uva repontava a madrugada. Cheguei na festa, o dia vinha clareando. Chegava o povo de carreta e a cavalo. Às 8 horas tinha um concurso de rédeas. Às 10h30 outro concurso de piado. Às 8 horas tinha um concurso de rédeas. Às 10h30 outro concurso de piado. Sobras de recursos, passei dos anos, arreios pro tordilho, já levantei com o primeiro concurso. Às 10h30 houve um concurso de piado. Passei pros anos, os arreios novamente. Soltaram o potro e o meu laço estava armado. Botei certinho nas duas patas da frente. Soltaram o potro e o meu laço estava armado. Botei certinho nas duas patas da frente. O potro deu a volta por cima e deu de lombo no chão. Ao meio-dia o churrasco foi um colosso. Cantei um shot pra saudar a gauchada. No entrevero vi tanta prenda bonita. No meio delas minha antiga namorada. À meia-tarde uma sanfona só chorava. Eu fandango e eu já me misturei. O sanfoneiro era o Adelar Bertucci. Por ser bons tirei a prenda e dancei. O sanfoneiro era o Adelar Bertucci. Por ser bons tirei a prenda e dancei. A nossa referência também vai para a família Bertucci, para os grandes irmãos Bertucci, Adelar e Oneide, que agora estão lá na Estância do Universo, junto com meu avô Teixeirinha, alegrando fandangos lá naquela estância de cima, gente. E fica nosso agradecimento por essa bonita obra que vocês deixaram aqui pro Rio Grande. Entrou a noite e o fandango se animou. Como foi lindo aquele divertimento. A minha antiga namorada estava bela. Chamou seu pai e eu marquei o casamento. Passei por lá uma semana e me casei. Genro fiquei no seu Antônio Massimilho. Me despedi da gauchada e retornei. Eu vim no zaino e ela veio no tordilho. Me despedi da gauchada e retornei. Eu vim no zaino e ela veio no tordilho. Pode rematar! E é isso aí, pessoal! Gostaram do vídeo? Então, te inscreve no canal, deixa o teu like, assina a notificação, comenta e compartilhe com todos os teus contatos, pois isso me ajuda bastante para crescer cada vez mais o nosso trabalho e as nossas músicas que estamos lembrando e também algumas inéditas que ainda vou mostrar para vocês no decorrer do ano, certo? E também não deixe de acompanhar o meu programa Geração Teixeirinha e também o nosso trabalho Coração e Alma. Todos eles estão no link da descrição. Bem, dito isso, meu muito obrigado, um beijo no coração de todos vocês e até semana que vem! Levei o zaino e um tordilho bom.